Buracos, falta de acostamento, placas escondidas e mato alto. Esses são alguns dos problemas das rodovias e estradas vicinais da região de Rio Preto. Nossa equipe de reportagem percorreu alguns trechos para mostrar os perigos que essas vias escondem. São mais de 53 quilômetros de extensão e muitos problemas. A rodovia Roberto Mário Perosa nasce em Oxoa, passa por Ibirá, Urupês e Sales. Falta acostamento em grande parte da pista. Tudo porque as obras de melhorias da rodovia estão paradas. Condições que contribuem para a quantidade de acidentes no local. Nos últimos dois anos, dez pessoas já morreram neste trecho. Quem passa aqui pela rodovia Abel Pinho Maia, entre Potirendaba e Ibirá, precisa redobrar os cuidados. O trecho de pista simples de cerca de 25 quilômetros é precário. Não tem acostamento, o mato alto quase invade a pista e tampa as placas de sinalização. A rodovia teve um trabalho de tapa buracos, mas o asfalto ficou com ondulações, o que coloca em risco quem passa por aqui. Desorganizado, tá, sabe? Tudo treme tudo aqui, dentro. Tem que tomar cuidado. É, tem. Tem que tomar cuidado. Em alguns pontos da rodovia há buracos e o asfalto chega a se soltar com facilidade. Quem utiliza a vicinal precisa ficar muito atento e andar com cuidado. É o perigo que tem Uma curva em cima da outra cheia de buraco? A gente trafega porque a gente realmente precisa, né? Que a gente depende da estrada para trabalhar, mas é, se puder evitar é melhor. Na vicinal Antônio Ricardo de Toledo, que liga Tabapuã a Olímpia, a situação consegue ser ainda pior. Os buracos tomam conta da pista. Em vários trechos, é preciso reduzir bastante a velocidade e até parar para não cair em um buraco. A vicinal não tem acostamento e o mato alto impede o motorista de ver a sinalização. Situação que já se arrasta há anos e nada é feito para mudar. A pista é livre, aí você acha que pode acelerar um pouco mais, mas aí acaba encontrando esses, esses buracos aí no meio. Vanessa viajava com a família e teve os dois pneus do carro estourados e as rodas entortadas depois de passarem um buraco. Aí a gente acabou caindo num buraco, não viu? Tentou desviar, mas. Não deu tempo. Aí acabou estourando os dois pneus do carro. Aí está bastante ruim, assim, não tem muito conforto para a gente estar viajando, não. Márcia, presidente da Apatru de Rio Preto, diz que as condições das rodovias e vicinais da região influenciam diretamente no número de acidentes e mortes. Mas que é preciso também conscientização e educação no trânsito. A questão da estrutura, da infraestrutura. É um dos pilares para uma, uma boa conduta. Então, além da educação do motorista, da conduta dele, é, da questão de é, fiscalização, um dos pilares é a engenharia. Então, essa estrutura é necessária para que o motorista tenha uma viagem tranquila, uma condução segura. Então, vamos às respostas. Sobre a Rodovia Roberto Mário Pedroso, o DR disse que por causa do descumprimento dos contratos por parte das empreiteiras que abandonaram as obras, o órgão estadual adotou a rescisão contratual e está preparando um novo edital. Sobre o recape da rodovia, o DR diz que parte do trabalho está concluído e, por fim, sobre a paralisação e falta de acostamentos, o DR fala que realiza manutenção mensal no trecho. Sobre a rodovia Natal Breda que liga Olímpia a Tabapuã, as prefeituras das duas cidades disseram que vão fazer a operação Tapa Buracos. Já a Prefeitura de Ibirá até agora não retornou nosso contato sobre a precariedade da vicinal Abel Pinho Maia que liga Potirandaba a Ibirá. A Prefeitura de Potirandaba disse que vai intensificar a ação de Tapa Buracos e melhorias na vicinal.